Aqui conosco, tá tudo bem, graças a Deus. Aqui conosco, né? Nessa casa só tá eu e meu esposo, só mora nós dois. Estamos bem, graças a Deus, muito bem. Eu vou fazer um vídeo agora, tá? Mas eu já vou pedir para você que tá chegando aí, se você ainda não me conhece, eu sou a Dona Neza do canal Dona Neza Vovó Arteira. Se inscreva, desce aí, ó, se inscreva, toque no sininho para você estar recebendo automático, né, as notificações dos meus trabalhos, tá bom? E desce aí também ver as pessoas que estão comentando, são todos meus amigos fiéis. Vamos ser fiéis com eles também, né? Vamos ajudar, não é mesmo? Vamos lá, se inscreva no canal deles também, toque no sininho deles, assiste os vídeos. Deixa o seu like, não pula os anúncios, como o meu, né? Quando for assistir meus vídeos, não pula os anúncios, tá? E vamos que vamos, gente, bora lá. Então, vamos fazer esse vídeo? Bora lá comigo? Eu vou fazer um bolo. Vamos lá então, gente. Então, gente, para esse bolo, eu nunca fiz, nunca vi, tá? Mas eu sempre gosto de fazer minhas invenções. Então, para este bolo, eu vou estar usando duas batatas, tá? Vou cortar elas com casca, beleza? Já estão higienizadas. Três ovos. Um copo americano de açúcar. Vou colocar um pouco de óleo, não vou medir, vou colocar zoião mesmo, igual eu costumo fazer. E vou dar o ponto com amido de milho. Sim, vou colocar também uma xícara dessa aqui, ó, de leite, tá bom? Deixa eu ir lá pegar o leite, que eu esqueci de pegar. Aí vou colocar também umas gotinhas de baunilha para dar um saborzinho melhor. E colocar o fermento também, que isso não pode faltar, né? E vou bater no meu liquidificador. Eu vou pausar até eu cortar a batata, tá? Depois nós vamos bater. Vamos lá, eu vou colocar os três ovos, tá? Vou colocar o leite. Colocar um pouco de óleo aqui, mais ou menos uma xícara de café de óleo. A baunilha eu vou colocar depois que eu bater tudo isso aqui, que eu vou colocar o amido de milho, daí eu vou na mão, né? Não coloco no liquidificador, daí eu coloco a baunilha, tá bom? E vou bater tudo isso aqui primeiro, aí depois eu vou colocar a batata. Tá? E vamos lá. Eu não vou mostrar eu batendo, tá? Já bati os ovos com leite, óleo e o açúcar. Aí agora eu vou colocar a batata e vou bater. Pronto, já bati tudo isso aqui. Agora eu vou virar aqui nessa tigela. Pode ver que tá um líquido fino, a batata não alterou nada na grossura. Tá? E agora eu vou colocar a farinha. Deixa eu colocar isso aqui. A farinha não, o amido de milho, né? Deixa eu estampar aqui. Eu coloco num baldinho, ó. Pegar ali uma xícara para me medir. Vou colocar primeiro umas gotinhas da baunilha, né? Para dar um saborzinho. Olha, agora dou uma mexida aqui. Gente, enquanto isso, deixa eu ligar o forno, que eu esqueci de ligar.
Pronto. Liguei a 180. É, tá mexidinho aqui já. Agora eu vou colocar o amido de milho, vou colocar uma xícara dessa de amido de milho e vou ver se deu o ponto certo. Olha, fica bem cheinha. Se não deu, eu coloco mais. Eu não sei quanto vai, porque é um que eu nunca fiz. Nunca nem vi falar. Eu faço de amido de milho puro, faço de amido de milho com farinha de trigo. Mas assim com batata eu nunca fiz. Vamos ver, né? Colocar mais uma xícara. Gente, esse é o bolo que meu esposo come sem medo de dar problema. Porque ele tem um problema de hérnia no estômago, então dá muito refluxo, né? E se ele come um bolo de farinha de trigo, dá azia nele. Colocar mais uma. Acho que 3 xícaras vai ser o suficiente. Depois eu vou deixar aí no... Vou deixar aí na descrição do vídeo, tá? A receita certinha. Ainda tá muito líquido. Ó, ainda tá muito líquido. Colocar mais. O amido de milho, gente, você põe pouquinha coisa, ele já molha. Não é igual a farinha de trigo, né? Deixa eu dar um pause aqui pra mim mexer no ele. Aí, pessoal, 3,5 xícaras de amido de milho, tá? Agora eu vou colocar o fermento. Fermento para bolo da sua preferência que você tiver, tá bom? Aqui eu tô usando o Atalaia, mas eu uso qualquer um. Você também pode usar qualquer fermento de bolo aí, tá bom? Mexer bem o fermento, né? O fermento não pode bater, só mexer. E ele deu umas emboladas aqui. Mas já tô acabando de desmanchar ele. Pronto. Pronto, acabei de desmanchar ele. Agora eu vou colocar na minha forma. Que já tá untada. Deixa eu tampar o meu amido de milho. Vou colocar nessa forma aqui, ó, de buraco no meio. Já passei óleo nela, tá? Deixa eu dar mais uma mexidinha aqui, que tá... Tô com medo de ficar fermento empelotado aqui. Não tá mostrando, mas eu tenho medo. Olha, não tá mostrando fermento empelotado. Tá super bonito isso aqui. Tá? Então, deixa eu colocar aqui. Eu coloquei o forno ali. Em 50 minutos, porque ele tava frio, né? Aí eu coloquei 50 minutos pra ele começar a aquecer. Agora eu vou ver em quantos minutos tá.
pra me colocar o bolo, falar pra vocês, tá? Deixa eu ver ali. Quarenta e cinco minutos. Como ele é um bolo líquido, né? Então tá, agora vamos aguardar. Enquanto esse bolo assa, eu vou limpar minha pia e vou tomar banho, que eu não tomei banho ainda. Eu fiz a live, terminei a live morrendo de fome, arrumei janta, jantei, tá? Aí já vim fazer esse bolo, agora eu vou limpar aqui e vou tomar banho até que o bolo assa, beleza? Depois nós vemos como que vai ficar. Pronto, gente, meu bolo já assou aqui, ó. Cresceu tanto, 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 que eu tô até pensando pra tirar ele da forma. Olha lá como ele ficou no meio. Tô até com medo dele tá grudado ali e se quebrar. Mas eu vou tentar. Tentar tirar aqui. Quente, né? Vamos ver, vou dar umas leves batidinhas aqui, se eu tiver que dar isso aí. Meio grudadinho aí. Olha aí, gente, tirei, ele tava meio, acho que tava meio que grudadinho lá no fundo, porque... Aqui no meio, né, porque ele cresceu muito, assim, acho que ele deu uma pegadinha, porque ele... Deu uma meia quebradinha, mas agora eu vou virar ele aqui, nesse outro prato. E pronto. Olha aí. Que lindo, não? Como cresceu. Eu vou tirar uma foto, depois eu vou cortar um pedaço dele pra vocês verem, tá? Tirar uma foto dele primeiro. Então, agora eu vou cortar um pedaço só pra ver como que ele ficou, tá bom? Vou cortar até desse lado mais branco aqui, ó. Só pra ver como que ele ficou. Eu não vou comer agora porque não é hora de eu comer. Deixa eu pegar um pratinho pra colocar. Aqui, vou colocar nesse aqui mesmo. É só pra mostrar pra vocês como ele ficou lá dentro. Essa faca aqui pra cá, que ela é mais fina. Gente do céu, olha. Que fofinho, que fofinho. Olha, gente, olha. Olha isso. Olha. Que fofinho, fofinho, fofinho mesmo. E um cheiro maravilhoso. Vou provar esse pedacinho aqui. Que delícia, que delícia. Nossa, eu nunca tinha feito, nunca nem tinha visto fazer esse tipo de bolo. Pois então, pessoal, foi isso aí a novidade desse bolo meu que eu inventei e deu super certo, tá? Deu muito, muito certinho mesmo. Espero que vocês gostem, tá bom? Já deixa o seu like e faça, siga, tá? Siga o meu vídeo, que dá muito certo, tá bom? Deus abençoe a todos vocês, a todos mesmo. E amanhã tem vídeo novamente, tá? Todos os dias eu tô postando vídeo. Então, Deus que abençoe a todos. Um beijo no coração de cada um. Deus abençoe todos os príncipes e as princesas do meu canal, tá? Todos os meus amigos. Deus abençoe todos. Fico com Deus e até o próximo vídeo. Beijo. Fui. Deixa eu desligar agora, senão eu fico aqui falando toda a vida.